pessoal do YouTube, dessa vez eu vou fazer, galera. Dessa vez eu vou falar o significado de você sonhar, galera, com um sonho, com um sonho que eu nunca pesquisei, vocês nunca sonhou, galera. E eu também nunca sonhei. Vou falar o significado de um sonho, galera, beleza? Eu vou primeiro de tudo, galera. Vocês têm que prestar atenção, galera, no significado do sonho, da galera. Dessa vez eu vou falar, galera, o significado de você sonhar, galera. De você sonhar com carona, galera. Com carona de carro, galera. É o seguinte, galera, sonhar com carona de carro pode ter significado e recorrência no significado que você talvez não saiba, galera, não saiba disso, né? O sonho com carona indica como você se relaciona com as pessoas e consigo traz alertas de problemas e conflitos nas suas relações, caso existam, permite entender se uma escolha deve ser levada adiante ou não aceitar ou dar carona, galera. Então eu vou ter que falar alto, galera, por conta do barulho do ventilador, galera. Eu vou ter que falar alto, tá, galera? Porque se eu falar baixo, vocês provavelmente não vão escutar, galera. Então eu vou ter que falar alto pra vocês entenderem, galera, beleza? Quando sonhar com carro, carona é o seguinte, galera. Sonhar com carona de carro ou de veículo ou de um veículo significa que você não pode continuar escolhendo seguir o desejo de outras pessoas. É, você já tem começado a perceber o quão é difícil. Então sonhar com carona, galera, é o seguinte, ó. Subir aqui para cima é o seguinte: o que é sonhar com uma pessoa dirigindo? Dentro de um significado em sonhar dirigindo um carro ou algum veículo, este carrega uma das interpretações mais positivas e possíveis. Isso porque indica que você tem autonomia suficiente para direcionar de forma correta sua energia psíquica, né? Com isso, o hoste daqui não é tão fácil de ser influenciado pelos demais ou pelas circunstâncias, né? Então, galera, é o seguinte: agora eu vou falar sobre sonhar com viagem. Ter inúmeros significados que você, galera, talvez não saiba, galera, não consiga decifrar, galera, o significado. Então, galerinha, eu vou ter que fortalecer, galera. Vocês precisam deixar o like no conteúdo, galera, porque eu tô vendo que muita gente, galera, tá visualizando o conteúdo, não tá deixando o like, galera. Então eu espero que vocês, galera, eu já falei pra vocês em inúmeros vídeos que você precisa deixar o like, porque ajuda o conteúdo a gerar, galera, desenvolvimento. Então, galera, eu não vou ficar mais repetindo, eu não vou mais pedir pra vocês deixar o like no conteúdo, galera. No conteúdo, se você não deixar, galera, problema de você. Se você não deixar, galera, eu não posso fazer nada. Eu só quero que o meu sonho, que o meu vídeo, galera, que meu conteúdo, galera, desenvolva, galera. Porque se ele não se desenvolver, eu vou ter que ficar por um bom. É por isso, galera, que eu fiquei 2 dias sem enviar, sem dar sinal no YouTube por conta disso, galera. Eu fiquei 2 dias sem dar o sinal, galera. Então eu espero que você, galera, faça o melhor, galera. Faça o seu melhor. Deixe o like para fortalecer, galera. Então, galera, é o seguinte. Eu desliguei, galera, o ventilador pra vocês escutar melhor, galera, beleza? Agora é o seguinte, galera, o que significa sonhar com linguiça? Com linguiça, galera. Como dito, sonhar com linguiça se remete à carreira profissional, ou seja, serve como alerta de que em breve você será, galera, recompensado por todo o seu esforço, e dedicação aos seus projetos relacionados a negócios. Então, galerinha, agora eu vou sonhar, galera, agora eu vou falar o significado, galera, de você sonhar com preguiça, galera, com bicho preguiça, ou então, galera, com preguiça, galera, de fazer alguma coisa, galera, beleza? É o seguinte, sonhar com preguiça, ó. Preguiça, significado, galera. Pesquisa isso, já aparece. Agora, galera, é o seguinte, ó. Sonhar com esse bicho, o que significa sonhar com um bicho preguiça? Não há uma resposta universal e definitiva que sirva para todo mundo que já sonhou com um bicho preguiça. Sonhos com sobre preguiças podem ser interpretados de algumas maneiras diferentes. Geralmente, eles simbolizam algum aspecto da sua vida que está se movendo lentamente ou que você sente que está se arrastando, cara, beleza? Então, galera, é o seguinte, qual o animal do animal, cara? Qual é o... Agora, galera, eu já falei todo o significado, galera, de você sonhar com isso, galera. Agora, galera, é o seguinte, ó. Eu vou poder esse conteúdo acabar por aqui, galera. Se você gostou de entender alguma coisa, galera, entendeu pelo menos alguma coisa, deixa o like. Se você gostou, galera, deixa o seu dislike. Se você não gostou, se você não tiver gostado, deixa o seu dislike. Agora, galera, até a próxima. Até a próxima, galera. Tchau, fui!